Sem dúvida nenhuma, Leandro. É importante essa parceria que faz o IMEC, o Rotary de Farroupilha, os fornecedores, todos eles imbuídos nesse espírito, né? Primeiro lugar, obviamente, que é um entretenimento, é um momento de lazer, um momento de podermos encontrar os amigos e conversar, especialmente no Dia do Amigo. E, ao mesmo tempo, ajudando a nossa MAFA, né, que vai abrir o turno da manhã agora. Então, sempre um recurso a maior, sempre é bom para nós podermos atender bem as nossas crianças, né, atender bem os nossos usuários. Importantíssimo isso, eu acho que só temos a agradecer a ti, a TV, a todos que colaboram, que estão aí sempre divulgando o trabalho que a MAFA está fazendo. Agradecer simplesmente ao IMEC, ao Almir, que é nosso parceiro aqui em Farroupilha, que nos dá esse privilégio de podermos conviver, fazermos esse evento juntos. Noite de sucesso, todos os ingressos vendidos, é um sucesso. Sem dúvida nenhuma, é importante isso. Lá pelas tantas era um pouco difícil no início, mas agora no final faltou até ingressos para muitas pessoas que queriam vir. Naquele sentido, né, de podermos não só ter essa gastronomia boa, mas ao mesmo tempo também ajudar a MAFA. E é uma valia muito grande, porque o valor do ingresso é 100% destinado para a MAFA. É, para a MAFA tem uma parceria também com o Aldeia Farroupilha, no CTG também, uma parceriazinha. Então, acho que tudo isso é junto, né? A comunidade de Farroupilha prestigiando, a comunidade de Farroupilha ajudando, e nós vamos fazer o nosso trabalho, com certeza. Esses recursos que verão serão muito bem utilizados lá, com a nossa equipe, que também está aqui junto também, para podermos fazer essa integração. Os nossos familiares, a família dos usuários, a família dos nossos autistas, com a comunidade de Farroupilha e com a escola. É um prazer estar falando aqui para os espectadores da TV Serra, de Farroupilha. Sim, para nós, do Grupo IMEC, sempre é um momento assim, de muito orgulho a gente poder estar participando junto com as comunidades onde a gente atua, em prol daqueles que mais necessitam. No caso, aqui em Farroupilha, da MAFA, né, dos Amigos dos Autistas de Farroupilha, na pessoa do Pascoal, que a gente já vem, acho que eu saiba, que eu me lembro mais ou menos 3 anos já junto com eles, eu acredito até que eles estão mais, mas para nós é muito importante isso, porque a gente consegue, da mesma forma que a gente participa, a gente consegue fazer com que os nossos fornecedores nos auxiliem. O Rotary, nossos amigos rotarianos, também nos ajudam a vender os ingressos. E todo o dinheiro é revertido, nesse caso aqui, para os amigos dos autistas de Farroupilha. É o movimento do bem do grupo, né? Sim, nós temos o movimento do bem, que é capitaneado pela Luísa, a Luísa Tombini, e que não só é a arrecadação da noite do Queijos e Vinhos, né, que nós estamos no oitavo evento desse ano, a oitava cidade. Nós vamos encerrar na semana que vem, em Dois Irmãos. E o legal de tudo é que nós vamos, esse ano, quase duplicar o valor arrecadado em relação ao ano passado. Aqui em Farroupilha mesmo, nós arrecadamos esse ano R$22 mil com a venda de ingressos. E esses ingressos, esses valores, totalmente revertidos para a MAFA. E claro que também tem muito envolvimento dos fornecedores do Grupo IMEC, a Santa Clara, Vinícolas, o próprio Italianinho, que é um braço também do grupo. Sim,
A Italianinho Alimentos, que é a nossa central de panificação do Grupo IMEC, ela contribui para essa linda mesa aqui, com os pães e os salgados. A Santa Clara Alimentos, que está conosco em quase todas as edições. Aqui no caso, a Companhia Vinícola Salton, que está nos agraciando com os vinhos e com os sucos de uva da Salton. Também a Elan, que é a água aqui de Caxias, e o nosso amigo, o Dal Ponte, aqui com a Burati Alimentos, que é a nossa farinha de milho aqui da região. O que representa, presidente, para o grupo também esta ação à noite dos queijos e vinhos? O queijo e vinhos para nós, ele já faz presente no calendário do Grupo IMEC há mais de 20 anos. Ele começou lá atrás, na virada do século, e a gente vem todo ano fortalecendo o queijo e vinhos, justamente porque ele vem muito ao encontro de um dos nossos principais valores, que é a nossa integração junto às comunidades onde a gente atua. E que, de fato, a gente atua junto às comunidades, não só através dos queijos e vinhos, mas também através do Movimento do Bem. Somente no ano passado a gente arrecadou mais de 25 mil peças de roupas para doação. A gente doou mais de 23 toneladas de alimentos. Agora, recente, com os ciclones que teve, a gente doou mais de 1000 cestas básicas nas cidades onde foram atingidos, que nós estamos lá. Aos nossos colaboradores também, que têm problemas com inundação ou com casa destelhada, a gente ajuda. E justamente porque isso é um dos nossos valores e nós entendemos que isto passa daquela relação de patrão-empregado, passa da relação de empresa e comunidade, mas principalmente ela se dá de pessoas necessitadas e de uma empresa que pode ajudar, então ela ajuda essas pessoas que estão nesse momento de necessidade. E o Grupo IMEC crescendo muito, inclusive o Almir me falava nesta semana também que a loja de Farroupilha é a segunda que mais vende vinhos de toda a rede. Sim, ele não perdeu o posto dele. A segunda loja de todas as lojas do Grupo IMEC, supermercados, é a segunda que mais vende vinhos. E a loja dele, eu passei ali antes, está linda, com muita variedade, com muita promoção. Aproveitem, inclusive, se cadastrem no nosso clube do IMEC Mais, que ele, além de obter descontos para as compras, tem vários descontos nos vinhos, aonde o nosso cliente pode se beneficiar desses descontos. Para nós, como empresa, como Vinícola Salton, é de extrema importância a gente nós estarmos junto ao público, junto aos clientes, junto aos consumidores que apreciam tanto a nossa marca, que apreciam também a marca Santa Clara, que é outra parceira que está conosco aqui essa noite. Então, para nós é de extrema satisfação e importância estarmos aqui, mostrando um pouquinho dos nossos produtos, das nossas linhas de espumantes, premiados mundialmente, nacionalmente, os nossos vinhos também premiados. Então, eu acho que isso agrega muito valor para nós, para a rede IMEC e para todos que aqui estão essa noite, apreciando um grande momento para celebrar a vida, para celebrar, eu acho que a grande
prazer da vida que é estarmos aqui pós-pandemia, celebrando com todos. Claro que o grande foco é fazer o bem, é ajudar, no caso aqui em Farroupilha, a MAF, que sendo beneficiada também. Fazer o bem não tem valor, né? Fazer o bem sem olhar a quem, né? Eu acho que essa é a premissa da vida. A gente não tem que esperar nada em troca. A gente tem que ter uma atitude, uma postura de ajudar sempre quem precisa, ajudar as pessoas necessitadas e ajudar realmente quem nos valoriza. Eu acho que nós precisamos ajudar essas pessoas e eu acho que é uma causa nobre nós estarmos aqui essa noite. Otávio, o Saltão trouxe aqui para Farroupilha uma casta bem seleta de vinhos, né? Pois é, a gente trouxe aqui hoje o nosso espumante Ouro Brut, premiadíssimo mundialmente. Nós trouxemos a nossa Moscatel também, outro espumante premiado. E nós trouxemos também a nossa linha Intenso de vinhos, com a linha Cabernet Sauvignon. Um intenso corte seco com um blend de duas uvas, Merlot e Taná. E trouxemos também o Classique Taná, que é um outro vinho aí muito apreciado aqui na região, que o pessoal tem bastante apreço. Feliz por estar aqui junto com o IMEC Supermercados? Feliz. Eu acho que numa noite importante dessa, a gente tem que estar feliz, a gente tem que estar aqui trazendo a alegria para o pessoal e fazendo com que a nossa alegria seja transmitida para todos e para que todos aproveitem da melhor forma possível essa noite. A gente tem uma parceria muito grande com a Rede MEC, né? Sempre procurando atender a parceria com o cliente e também participar de um evento beneficente como esse, a importância é muito grande, né? A Santa Clara está sempre inserida na comunidade, procura estar inserida na comunidade e aqui dentro da região da Serra mais ainda. Então, para nós é sempre um privilégio, vem de encontro aos propósitos da empresa, né? Estar inserida na comunidade e estar auxiliando sempre onde for possível. Muitos queijos, copas, salame, enfim, o que há de melhor, a Santa Clara trouxe a Farroupilha. Isso, a gente tem hoje mais de 84 tipos de queijos, né, além da linha de frigorífico. E nos eventos que a gente propõe, faz aqui junto em parceria com a Rede MEC, a gente acaba disponibilizando boa parte deles, né? Então o pessoal pode degustar aí um parmesão, um queijo estepe, um queijo masda, um salame fatiado, sempre muito bom. É bom poder fazer o bem? Muito, muito bom. A gente tem uma gratidão enorme em poder participar dos eventos. Esse ano a gente está participando de 5 eventos da Rede MEC em várias cidades, né? E podendo contribuir para ajudar a comunidade. Muitas novidades chegando na Santa Clara também, novos produtos. O consumidor vai encontrar em breve novidades nas prateleiras? Vai encontrar em breve novidades na prateleira. A gente está lançando agora uma linguiça paio. Está lançando mais 2 sabores de queijos novos em agosto na Expo Agas. E também tem algumas novidades no Fast Queijo que a gente está fazendo agora na cidade de Carlos Barbosa. Parabéns pelo envolvimento, pela participação. Muito obrigado aí, agradeço a toda a comunidade também por prestigiar a marca. É uma honra estar aqui nesse evento grandioso para a nossa comunidade de Farroupilha. Parabenizar o Super IMEC aí também, essa rede magnífica que está na cidade, que adota a nossa cidade
e promove esses 22 mil e hoje, né? Para ajudar nossas queridas crianças da Mafra aí. E aqui a polentinha saindo, farinha de trigo, farinha de milho burate, né? Farinha de milho burate, uma polentinha especial para todo mundo degustar hoje. Um clima um pouquinho frio, bom para comer uma polentinha com molho e queijos. É espetáculo, estamos aí juntos para ajudar, farinha burate sempre, maravilhoso. A Noite dos Queijos e Vinhos é uma promoção do IMEC, mas com muitos parceiros, como o Moinho Burate. Exatamente, isso é uma união de parceiros aí, eu acho que a causa é nobre, então quanto mais parceiros tem, melhor. E nós não podemos deixar isso passar em branco aqui, nós, na nossa cidade de Farroupilha. A nossa marca Burate aqui tem que estar presente. É, inclusive aqui com a tua máquina especial, né? A polentinha molezinha feita na hora, o molho, o queijo, é completa. Isso aí, bem quentinha com a nossa máquina aí, especial para eventos. E o pessoal está gostando, está muito bom. Sucesso total, foi além da nossa expectativa, um número de participantes muito maior que o ano passado, realmente sucesso total. A comunidade respondeu e a Mafra agradece, é um valor que vem numa hora muito boa para a Mafra. Sim, a Mafra tem que agradecer sempre a comunidade, sempre que a gente chama a comunidade responde. A gente sempre diz que a Mafra não seria nada se não fosse a comunidade nos auxiliando, então só temos a agradecer a quem nos auxilia. Esse valor já tem reserva, já tem finalidade na Mafra? Sempre, nós temos as despesas do dia a dia, funcionários, manutenção com ecoterapia, com ainda mais agora que a Mafra está iniciando o segundo turno de atendimentos, sempre tem alguma despesa extra que necessita de mais recursos. E claro que é uma ação muito louvável do Grupo IMEC também, é um olhar social de ajuda, né? É, nós temos que agradecer muito a várias entidades, entre elas o IMEC, o Rotary, que nos propiciam noites como esta e esses valores que sempre vêm a calhar, né? Fica a gratidão à comunidade que colabora e responde. Fica a gratidão a toda a comunidade, todas as entidades que de alguma forma auxiliam a Mafra. Pessoal, que alegria fazer parte desse momento. Que alegria ter empresas como IMEC, ter empresas como seus parceiros todos e que realmente viabilizam materialmente isso, mas principalmente essa galera toda que realmente faz acontecer, Farroupilha eclodindo mais uma vez no movimento para o bem, e isso tudo em benefício de uma entidade que vem fazendo diferença nas pessoas, nas famílias e no coração de Farroupilha. Então, só alegria. Foi um evento muito fácil de promover, a saída dos ingressos, a população pegou, buscou, adquiriu com força total, ou seja, as pessoas apreciam eventos assim e estão colaborando também, né? Tem um lado social. Sabe, é interessante que ele não é
uma única via, digamos assim. Nós temos empresas, um supermercado realmente que participa do dia a dia das pessoas e aqueles que percebem que realmente um pouquinho de cada um faz grande diferença. Então, você vê, um pouquinho de todos, olha o que acontece e o que vai acontecer na vida de uma entidade como a MAFRA. Presidente, qual é o sentimento e as palavras nesse momento no coração? Não, de gratidão. É realmente um momento de agradecer a todos que se colocaram à disposição e fizeram um evento como esse acontecer. E agora, queijos e vinhos e a noite do IMEC. Queijo e vinho, noite do IMEC. Realmente, IMEC fazendo a diferença em Farroupilha. E que movimento lindo. Parabéns. Parabéns ao IMEC. É um movimento do bem que o IMEC proporciona para todas as cidades onde ele realmente faz acontecer. Planos, muitos investimentos para o futuro, presidente. Agora em outubro e novembro nós abriremos duas lojas, uma loja em Campo Bom, é um Desco super atacado, e o outro Desco super atacado em Sapiranga. Mas nós continuamos firmes, tocando o nosso planejamento estratégico para continuar o nosso crescimento nos demais anos vindouros. Inclusive, recentemente, durante um evento da Agas em Farroupilha, o Grupo IMEC foi reconhecido como um dos que mais cresceu em faturamento no estado no ano, né? Sim. Na categoria entre 1 a 2 bi, nós somos a empresa que mais cresceu ano passado. E isso, para nós, é importante. Mas antes de crescer em valor, nós também em valor monetário, nós queremos crescer em qualidade. Nós queremos poder ofertar aos nossos clientes uma experiência de compra onde o cliente saia satisfeito das nossas lojas e que a gente possa servir para encantar. Satisfeito com a operação com a unidade aqui de Farroupilha? Farroupilha é uma cidade maravilhosa. É uma cidade onde nos acolhe. Nós temos a loja de Farroupilha na pessoa do gerente Almir, que ele já está na loja conosco há bastante tempo, né, já conhece a maioria dos clientes todos pelo nome. E enfim, as famílias que compõem o conselho da empresa, que são as famílias que são as famílias que lá atrás foram as empreendedoras, né? Nós temos uma família que é a família Bortolini, que é a família de italianos. Nós temos a família Rota, que é a família de alemães. Então as duas famílias são as famílias que nós temos um profundo respeito por eles, até pela tradição dessas famílias, e que continuam firmes com seus representantes, com a nossa presidente do conselho, Maria Aparecida Rota Wagner, e com o Leonardo Bortolini, são os dois conselheiros que representam as duas famílias. As ruas do Porto, Leão, Epalé e Rio.
Eu não vou.